Sobreviva para remobilizar colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Weapons. Acertou. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Pô, consegui pegar minhas armas aqui. Quase morri pra um rato. Ataque de morteiro aliado em ação. Tem um fuzil de ferrolho aqui, não sei o que. Ah, o rato veio me matar, cara. Que raiva, velho. Onde é que ele tá? Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Me matou lá no canto ali, ó. Indo pra lá. Ah, Cacilda. Vou morrer. Ah, tu tá aí. Pô, oh, tem uma arma aqui embaixo bem boa. Aqui tem outra boa. Ó, caixa laranja, mas aqui, ó, tem uma de ferrolho aqui. De ferrolho? É, uma arma nova, ó. Fuzil de precisão aqui. Eu acho que aquele é novo. Ah, sim, essa daí é nova. Pô, tem alguém vindo. Não me acertou. O rato de novo, cara. Rato que me matou. Chatíssimo, rato. Tô pior que tô sem. O cara tá aqui comigo. Caraca, consegui derrubar o cara. Soldado inimigo chegando. Socorro, pai. Você tá deitado, vai viver. Tem um cara atirando. E tá vindo. Gás se aproximando. Eu matei de novo o cara que me matou. Marcando o resto deles. Abaixa e me revive que eu morri de novo. Aê! Nossa senhora, o pai tá, ó. Você vai viver. Tá fogo. Consegui virar a arma sem querer. Sim, ela vira sem querer de vez em quando. Ó, tem de novo aí. O esquadrão inteiro tá na zona segura. Preciso de baixo calibre. De novo o quê? Eu achei que tinha escutado alguém correndo de novo. Ah, tá. Tem um Opa. Sniper. Seu esquadrão caiu. Fica vivo pra trazer eles de volta. Caraca, é o mesmo personagem, cara. Que raiva, cara. Parece que é o mesmo. Mas é diferente. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vou cair lá. Aham, tô aqui. Meu, inimigo chegando na parece que só tem lá pra cair. Que tem a galera caindo. Caixa de armamento chegando. E pegou minhas armas esse safado aí. Tá aí em cima? Tô. Tô vendo ele. Preciso de baixo calibre. Ele tá aqui ainda? Não, já matei. Ah, o mesmo cretinil daquele? Aham. Uhum. Falando isso, eu vou pegar as armas dele. Porque ele tava com as minhas armas. Caraca, esse maluco morreu. Tu matou quantos fez? Na verdade, tu matou quantas vezes ele? Eu acho que eram os caras de... eram os caras diferentes. Só que com a mesma... É porque aqui eu já matei 4 vezes esse mesmo cretino. Aham, uhum, eu também. Eu matei 3. A equipe dele... Eu peguei um outro. Eu peguei ele. Se bem que eu acho que não deve ser da mesma equipe. Porque você não tinha matado os dois, né?
Ó, tem um cara caindo ali, ó. Achei movimentação. Eu tô com uma sniper aqui, da... Boa. Quer dizer, das tem um boas... sniper aqui, é, ó. Das boas. Só que não é aquela. Só que não é aquela. O quê? Derrubei o carinha lá em cima. Sniper? Aham, uhum. Na verdade não era um sniper, ela tava de olho lá em cima, lá. Achei movimentação. Ah. Aí eu peguei. Sniper. Matei com a sniper, eu vi ela, me escondi, e daí, tipo assim, saí no contrário e abati a coitadinha. Aonde que tá vendo? Tem um monte aqui. Marca aí, mano. Soldado inimigo chegando. Opa, aqui, ó. Caiu alguém aqui. Sim, eu tô desligando. Só faltam 25. Solicitando morteiro! Posição marcada! Entendido. Ataque de morteiro a caminho agora. Derrubei o outro. Matou o cara? Não sei. Caiu outro aqui. Caiu outro aí no teu lado. Não. Consegue vir. Pegou? Consigo me reviver. Ele tá vivo. Eu outro sei. Pegou. Eu ainda tô no jogo. Ai, ficou aí paradinho, né? Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Tem outro, tem outro. Contato! Granada lançada! Como é que o cara, uma arma que não tem mira, consegue matar um sniper, velho? Eu não sei você isso, vai cara. Uma bala de sniper não tira o escudo, cara. Olha isso, cara. E pior que o cara tava com uma Kastov, velho. Boa caçada. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Tá, tô caindo aí. Uhum. Meu, mas tu já matou um... Eu já matei esse motoqueiro umas 300 vezes, esse cara não morre. Matei de novo. Caçando você. Cuidado. Quadrão morre. Cuidado agora. A ressurgência vai acabar. Preciso de eu baixo preciso calibre. Preciso de bala FAML. Opa. Foi mal. Preciso de bala FAML. Tu tem? Obrigado. Obrigado. Tô indo. Deixa pra lá. Movimentação. Gás se movendo. Bom. Só matei um cara com essa sniper. Essa sniper é muito ruim. Só essa nova? Era... Não, não é nova. Essa que eu tô usando, a... Ah. Não sei dizer. Atenção, ainda tem companheiros a... fora da zona segura. Longbow. Pera aí. A longbow. Bora indo. Caixa laranja. A liquidação caralho. Acabou. Ajustando o preço. Assegure as caixas de suprimentos. As localizações estão no mapa. Bunny, o que é? Roubei. Não, podia pegar, eu deixei no... Vamos ali? Indo pra lá. Tem uma caixa. Inimigo chegando na AO. Tem um cara, acho que é aqui, ó. Eles perderam você de vista. Bom trabalho. Bora ir na caixa? A ressurgência já era. Tem mais segunda chance. Eu tô indo pra caixa. Caixa segurada. Faltam duas. Tu tá indo pra onde? Pra aquela outra lá? Caixa, marquei suprimentos. Caixa. Eu tô indo pra caixa de armamento. Ah, tá. Aí tá, tô me atirando. Viu onde é que os caras estão? Aham. Uh-huh.
Idiota! Não consigo ver o cara. Vem pra cá. Nossa! Vem pra dentro aqui. Você tá perdendo o terreno. Você vai viver. Acho que aí ficou num lugar ruim até. Eu tiro o escudo dos caras, mas os caras conseguem... Levem seu esquadrão pra zona segura. Ninguém pode ficar pra trás. O cara não quer dar a caixa pra gente. Se eu conseguisse ver onde é que o cara tá... Ele tá lá, ó. Indo pra lá. Isso pode ter algo. Derrubei. Taquei fogo nele. Eu também. Eu derrubei. Tu cansou e eu atirei. Continue na pressão. Cansou o cara e eu atirei. Quer ir por dentro ali, que nem a gente foi antes? Peraí. Bom, vamos. Ui, lascou. Nossa, colocar blindagem ao mesmo tempo que desliza é meio difícil. É, viu? Imagina pular aí. Carezinha. Ó, caraca, ó. Posso pegar essa sniper? Pode, pode. Eu tô com as minhas aqui. Caraca, só tem arma louca. Oh, aqui a gente vai ficar numa parte boa aqui. Talvez os caras venham. Atenção, tá, então vem um pra cá. Inimigo caçando você. Vem pra área segura aqui, ó. Caraca, tu tá muito coçado, eu ia falar. Muito tá o quê? Muito caçado. Eu ia falar que tu tá muito coçado. Sim. Pô, vamos ir pra dentro aqui, o que que tu acha? Beleza. Nossa, que música é essa, cara? A gente perdeu Marvel? O objetivo de vista. O contrato falhou. Tá. Ixi, bora, vamos ter que subir. Tá, eu já subi. Eu tô esperando. Tô indo. Soldado inimigo chegando. Olha lá, já vi. Aqui, ó. Tu tem blindagem? Ai, não dá. Eu já vi. Banheirinho. Sim, vai tá. Vai pra zona. Quer blindagem? Eu tenho. Vamos ficar aqui. Falta 7. O cara tá vindo. Atrás, as costas. As costas. Tentando pegar aquele cara na sniper, mas o cara não para quieto. Destrói aquele alvo batido. Padre. Salvei o teu voo. Bom trabalho em evitar os inimigos. Você vai viver. Tá agora. Falta 3. Aí, obrigado, pai. Ficou o final. Bom, ficar aí, eu fico aqui. Termina sua missão. Acaba com eles. Se acabar... Eles devem estar aí em cima. Aham, com certeza. Ah não, porque eu fui lançar esse... Ah, não posso gastar minha máscara. Os caras estão embaixo ou em cima? O bom é que aqui vai ficar bem no meio. Vai colocando blindagem. Vai sobreviver tu por causa da máscara. Eu ainda tô no jogo. Objetivo principal concluído. O cara morreu. Eu fui atrás dele, mas ele morreu antes. Que boa, vamos ver como é que foi. O cara tava ali fora? Aham, o cara... Não, o cara tava em cima. Daí ele pulou, porque ele ia morrer. Bom trabalho, mas os reforços dos inimigos estão chegando. Eu fui atrás dele, só que ele morreu. Oh, mas agora nós jogamos muito, né?
Olha a final. Caraca, que louco. Isso aí é diferente mesmo. É novo, né? Caraca, joga muito. Eu acho que matei uns 9 e tu também. Eu acho que pegou uns 9. Como é que vê? Vamos ver aqui. Só esperar gravar aqui a finaleira. Tá sim, corpo a corpo. O meu foi sobrevivente, né? Ó, deixa eu ver aqui. Eu matei 9 e tu 6. Matamos 15 no total. Onde é que vê mesmo?